E aí galera, tudo bem com vocês? Graças a Deus, estamos aqui para mais um vlog e hoje nós começamos esse vlog aqui de dentro das ruínas de São Lourenço. São Lourenço das Missões. São umas ruínas bem pertinho aqui, para quem já conhece as ruínas mais famosas, que são as ruínas de São Miguel. Agora nós viemos aqui dar uns 30 quilômetros, dá uns 5 quilômetros de estrada de chão. Nós viemos aqui conhecer as ruínas de São Lourenço. E eu cheguei aqui, na verdade eu achei que era bem menor aqui a coisa. Eu tinha me falado que era só uma parede, alguma coisa assim. E eu cheguei aqui e tem bastante ruína, pessoal. E cada vez que a gente chega num lugar desse, a gente fica maravilhado, pensando na história, pensando em tudo que aconteceu nesses locais. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês e, como sempre, eu não vou tentar contar aqui a história para vocês de todas essas ruínas, porque com certeza eu vou ser errôneo, vou cometer erros, mas eu quero deixar vocês com a beleza e deixando vocês imaginar o que a grandeza que era isso aqui na época. Like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Olha só a largura que eram essas paredes, ó. A gente às vezes olha e acha que era só uma carreira de pedra, né, ou duas, mas olha, aqui não tem nada mais ou menos que três carreiras de pedra. Aqui, quando tinha essas portas assim, eles colocavam essas pedras mais pontiagudas, mais quadradas, mas mais para cima a gente consegue ver, ó, são três linhas de pedras, três paredes, como se fosse. Olha só, pessoal, essa aqui era toda a fachada da igreja. Claro, agora já tá todo caído, já tá todo errado, mas aqui era para ser a fachada da igreja, né? Aqui era a porta principal. E aí a gente vai olhando para os lados, aqui tem as paredes todas, ó. E olha só o tamanho. Aqui começa, né? Aqui seria a lateral inteira da igreja. E olha o tamanho. São construções magníficas, enormes, e que a gente até hoje se apavora com o tamanho, com a beleza que deveria ser isso, porque era muito grande. Vocês não fazem ideia. Where nothing makes sense anymore. Pessoal, eu estou simplesmente apaixonado pela região das Missões aqui. São cada lugar que a gente passa, a gente tem uma experiência nova, a gente imagina um povo novo, sabe? Eu fico imaginando os padres jesuítas daquela hora conseguiram evangelizar os índios, os nativos daqui, a ponto de juntos eles construir todas essas coisas que foram construídas aqui. Não somente essas igrejas, mas eles tinham vilarejos, eles ensinaram profissões para os indígenas, sabe? E eu vi alguém falando esses dias que, com certeza, quando os padres foram mortos, tudo, aqueles índios não ficaram da mesma maneira. Alguns tinham aprendido profissão, uns tinham aprendido a trabalhar com ouro, outros tinham aprendido a trabalhar com pedra, com madeira, alguns tinham aprendido a tocar instrumentos. E como que depois volta a ser indígena? Não voltaram, esses povos eles evoluíram. Então, embora os padres jesuítas foram todos mortos aqui na região, e até na verdade no final ali quem matou os últimos padres jesuítas foram os próprios índios, pois eles se sentiram traídos, né, pelos padres, mas mesmo assim ainda a cultura ficou aqui e cresceu muito, avançou muito. Então é uma história que está aqui
a gente imagina muito. E eu fico com o coração assim, nossa, saltitando para aprender mais. Mas chega de falar. Por enquanto é isso aqui. Eu não sei se eu vou terminar esse vlog aqui, eu acho que não. Mas eu vou tentar passar a noite aqui, é um lugar muito bonito. Eu quero ver o que, que o guarda me diz ali. E se der para passar a noite aqui, eu continuo esse vlog aqui, senão a gente já vai pegar a estrada. Pessoal, eu falei com o guarda ali, ele não proibiu, mas também não recomendou pousar aí. Então eu achei melhor a gente seguir. Eu vou seguir até a entrada ali de São Miguel, vou dormir num posto que eu já parei lá, que eu sei que é bem bom. E ali eu passo a noite e amanhã eu já vou seguir, já vou pegar a estrada. Eu preciso fazer mais um bom trajeto aí até fim de semana que vem. Tá bom? Vamos lá então, vou pegar a estrada. Isso aí, pessoal, pegamos a estrada, eu já estou aqui agora parado num posto de gasolina aqui perto da entrada de São Miguel das Missões. Estou aqui já com meu chimarrãozinho, estou editando algumas coisas aqui, já estou passando as fotos do nós tiramos hoje à tarde. E é isso aí, eu vou, hoje é domingo, agora ainda é cedo, é 7h50 da noite agora, mas eu já quero fazer o que eu tenho que fazer aqui, deitar, dormir, descansar. Eu geralmente no domingo eu dou uma desacelerada assim para começar a semana na segunda-feira bastante agitada, né? Eu não considero o domingo assim um dia para não fazer nada, eu gosto de fazer alguma coisa e tal, mas é isso aí. E você vai seguir comigo aqui, eu acho que eu não vou acabar esse vlog aqui, vamos seguir comigo aí, vamos ver o que, que a semana nos reserva. Eu tenho um roteiro, mas o bom de estar na estrada é isso, a gente pode mudar, pode variar, pode fazer uma coisa de última hora. Então siga comigo aí que eu tenho certeza que esse vlog ainda tem muita coisa para mostrar. Bom dia, pessoal, tudo bem? Nós estamos aqui em mais um sítio arqueológico. Dessa vez é o de São João Batista. Na verdade, eu fiz quase 7 km de estrada de chão bem ruim para o motorhome, porque é bastante pedra, bastante cascalho. E eu cheguei aqui e estava fechado esse sítio arqueológico aqui. Eles estão fazendo algumas construções na frente ali e tal. Aí eu chorei um pouquinho, como todo bom brasileiro. E o guardinha ali, o senhor, me deixou eu entrar para conhecer, porque afinal deu quase 30 minutos ali de estrada de chão. Para carro não dá tanto, mas para motorhome a gente vem. Devagarzinho, porque balança muito, e daí deu tudo isso, aí ele me deixou entrar. Eu vou conhecer, aqui é bem pouca coisa, mas vamos dar uma olhada. I met an old man. I said, tell me your story. He took out an old pen. Wrote something for me. Then he
kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost. Then I looked down at what he wrote. He said, "Son, when you grow up, you'll be fine. Now you've got questions on your mind." Mas a sensação de estar aqui e cada vez que eu vejo, pode ser a ruína muito parecida com as outras, mas eu consigo ver aqui, eu consigo visualizar, eu consigo imaginar todo aquele povo, sabe? E para mim é algo que não tem preço. Eu não consigo explicar isso, como que é a sensação de poder estar aqui e imaginar todo os povos vivendo aqui, os padres vivendo em harmonia com os índios, com os nativos, e construindo essas igrejas enormes, esses templos tão magníficos. I took out an old pen and wrote in my story. Walking on down the road. When your time is up, it's time to go. I pray he reads what's on the note and takes to heart what I wrote. Pessoal, olha só, esse mural aqui, ele é de 1959. E ele fala, ele mostra, na verdade, exatamente o que eu acabei de falar para vocês. Olha, são índios pegando pedra bruta e transformando aqui, fazendo paredes. Claro, isso é uma representação, mas eu achei muito legal. E é exatamente o que eu falei para vocês. Isso que me deixa assim fascinado por essa região. Aqui é a representação, olha só. Aqui é a representação do índio pegando a pedra crua, né? Aqui você pode ver que é a representação do fogo. Então é o índio pegando a pedra crua, derretendo ela, né? Ou aquecendo ela, melhor dizendo, e transformando ela em pedras que foi construída. Então essas igrejas, e eles aqueciam as pedras para poder fazer esculturas assim também. E essa é uma pedra que ela é rica em minério de ferro. Então, com isso também, muitos índios daqui da região, eles aprenderam essa profissão, que é de fundidor de pedra, não sei se é esse o nome, mas enfim, eles aprenderam essa profissão. E olha essa escultura, os detalhes dessa escultura, os músculos aqui dos indígenas, é muito legal. Aqui, ó, pode ver até as vértebras deles aqui, muito, muito legal. Olha esses detalhes na perna, olha. Nossa, pessoal, é isso aí. Eu estou aqui mais uma vez maravilhado, espantado com tanta beleza, com tanta história do nosso Rio Grande do Sul. Esse mural aqui me deixou perplexo, porque me fez pensar ainda mais no que eu já estava pensando. Ele trouxe, ele representou aqui. Então, para encerrar aqui a parte dessa ruína aqui de São João Batista, eu quero dizer para você: conheça o nosso estado. Procure saber aqui na região das missões. Venha buscar, conhecer aqui, saber a história, porque muitas vezes a gente sai do país. Eu mesmo queria sair do país para ver a história, para conhecer lugares assim. E a gente tem aqui do lado de casa, como é São Miguel ali, um patrimônio tombado pela Unesco como patrimônio da humanidade. E vale muito a pena a gente conhecer. Se você quiser saber mais sobre isso, venha, busque. Vale muito a pena. Com certeza vale muito a pena. The end.